Hi there, Ellen Dias. Acabei de preparar uma atividade com o site da Turma da Mônica. Então, achei que seria legal vocês ouvirem a dica. Eu não sei se vocês sabem, mas a Turma da Mônica tem um canal no YouTube que chama Mônica Plus. E lá, eles fizeram vários vídeos com a Turma da Mônica em inglês. Então, dá para você otimizar o seu inglês sozinho. Se você já tem um nível intermediário, você pode até, e não se sentir muito confortável ainda para deixar tudo em inglês, coloque a legenda gerada pelo YouTube. Como ela é gerada automaticamente, ela não é 100% confiável, mas estando no nível intermediário, você já consegue perceber quando tiver alguma inconsistência, algum probleminha. E se você tiver no avançado, assista sem legenda. Agora, se você tiver no básico, assista e sinta se você se sente confortável ou não. Se você achar que você não tá conseguindo acompanhar, vá devagarinho, tá? Não force e não cause um estresse no seu cérebro, porque isso pode causar que você se sentir incompetente, incapaz, porque o nível é um pouquinho mais alto. Então, espera que eu vou te dar algumas outras dicas de como você fazer um passo a passo até você dar conta de acompanhar sozinho e bem tranquilo, porque é muito importante você não se estressar com isso, não ligar o inglês com algo estressante, tudo bem? Se vocês quiserem também, nós temos tutoriais. Acione a gente nas mídias, ou também eu posso deixar um link por aqui para você ter a conexão de pegar alguns tutoriais que nós temos indicando aplicativos, sites que você pode ir otimizando seu inglês sozinho, tá? Sendo mais autônomo na sua aprendizagem. See you, bye bye!